Aleluia. Glória seja dada ao nome do Senhor. Bom dia, Espírito Santo. Bom dia, Espírito Santo. Nós te agradecemos, Espírito Santo, por mais uma madrugada de encontro, por mais uma madrugada de oração. Nós te damos graças, Espírito Santo, porque viemos nos encontrar com o Pai no seu jardim, no jardim da presença, no jardim da glória. Obrigado, Espírito Santo. Obrigado por nos trazer. Obrigado, Espírito Santo, por nos convocar a mais uma madrugada de encontro com o Papai, com Jesus. Obrigado, Espírito Santo. Obrigado por estarmos aqui. Obrigado porque é tempo mais do que nunca de depender. É tempo de dependência mais do que nunca. É tempo de nos enchermos da palavra, de nos enchermos do Espírito Santo, da plenitude do Espírito Santo e da palavra. De nós estarmos todos os dias nos enchendo, todos os dias trazendo estrutura à nossa fé, alimentando a nossa fé, todos os dias no altar do relacionamento, no altar da presença. Obrigado, Espírito Santo, por estarmos aqui nos humilhando, consagrando nossas vidas diariamente. Obrigado, Espírito Santo. Obrigado por continuarmos regular no nosso encontro. Obrigado, Espírito Santo, por continuarmos querendo e desejando conhecer o Papai, ouvir o Papai. Todos os dias no lugar de encontro, nós queremos ouvir o Papai. Obrigado, Espírito Santo. Nós queremos ouvir o Papai todos os dias, conhecê-lo e adorá-lo todos os dias. Obrigado, Espírito Santo. Porque todos os dias nós nos humilhamos em dependência para conhecer, para adorar. Também apresentamos petições e também intercedemos. Todos os dias, os seus filhos, eles se humilham na tua presença. E se nós nos humilharmos na presença e formos dependentes, nós não seremos autossuficientes e nós não gloriaremos em nós mesmos. Nós gloriaremos em te conhecer, em ouvir a presença, em ouvi-lo, em conhecê-lo, em adorá-lo todos os dias. O Espírito Santo de Deus está convocando os seus filhos, os filhos e as filhas, em todos os continentes. Os filhos e as filhas estão sendo convocados em todos os continentes para adoração. Um altar de adoração tem sido construído
no jardim da presença e da glória. Esse altar de adoração que é construído, ele tem estabelecido o governo de Deus nos ambientes e o governo de Deus em territórios. Territórios estão marcados pela glória de Deus, pelos altares, famílias. Eu quero profetizar que todas as famílias das Torres Vivas, todas as famílias das Torres Vivas estão levantando um altar de adoração na família. Todas as famílias, elas são um ambiente e um território. Você está levantando um altar, então você está estabelecendo o governo, aonde você mora. Você está estabelecendo o governo sobre a sua terra, sobre a sua cidade. Você está marcando esse território com um altar soberano, que é o altar de adoração. Ô Espírito Santo, e diante desse altar você se humilha, diante desse altar você depende, diante desse altar você conhece, diante desse altar você adora, diante desse altar você apresenta petições, diante desse altar você intercede, você libera as verdades do Senhor. Marai, Kosu, Yekai, ligando na terra e ligando no céu. Eu vejo o Espírito Santo trazendo milhares de pessoas para a presença, milhares de pessoas que estarão levantando altares de adoração em todos os continentes. Maramai, Kouxu, Yemai, Kai, em todos os continentes. Karamachu, Yekaramasu, Yekai, Rai, Suyemai, aleluia. Mas eu vejo tudo isso começar na família. Tudo começar na família, uma família que está construindo um altar de relacionamento com o papai e com Jesus. E a nossa família, ela tem o governo de Deus no ambiente e no território. Rai Suyekai, a nossa família. Manai Kouxu Yekaramasu Yekai. Rai Kouxu Yekaramasu Yekai. Nós oramos agora, papai. Nós te agradecemos. Fale conosco. Revela os teus segredos, papai, a nós. Nós queremos te ouvir hoje no teu jardim. Maramai Kouxu Yekaramasu Yekai. Marai Kouxu Yemai Kouxu Yekai. Rai Kouxu Yemai Kouxu Yekai. Deus os abençoou e lhe disse: sejam férteis e multipliquem, encham e subjuguem a terra, dominem sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu e sobre todos os animais que se movem pela terra. Gênesis 1,
28. A família, ela recebeu do papai uma incumbência. O homem e a mulher, eles se tornaram para Deus o canal para a existência humana. Eles são um canal. Deus é o Criador de tudo, mas papai fez o homem e a mulher como um canal da existência humana na Terra. E além desse homem e dessa mulher ser um canal da existência humana, esse homem e essa mulher, eles precisam subjugar a Terra. Eles precisam dominar sobre os peixes, sobre as aves. Eles precisam ser administradores de Deus na Terra. Maramai kou suyekai. Esse homem e essa mulher, eles são canal da existência de Deus na Terra, mas também eles são reis e sacerdotes. Eles são aqueles que ministram, mas eles também são aqueles que exercem através desse altar governo. Esse homem e essa mulher, essa família, ela tem uma porção que foi dado a essa família para que essa família estabeleça esse governo do Senhor. Uma família que tem a bênção do Senhor, uma família que tem sobre eles o governo do Senhor, uma família que é cheia do Espírito Santo, uma família que está cumprindo um propósito para Deus, que é uma família mordoma de Deus, que é uma família que tem um encargo de Deus. A minha família, a nossa família, papai está falando, a tua família, ela tem um encargo divino. Rai kou suyekai, a tua família. Papai está trazendo hoje essa consciência a você de encargo, a tua família. Papai está dizendo: se porém não agrada a vocês servir ao Senhor, escolham hoje a quem irão servir, se aos deuses que os seus antepassados serviram além do Eufrates, ou os deuses dos amorreus, em cuja terra vocês estão vivendo. Mas eu e a minha família serviremos ao Senhor. Eu e minha família serviremos ao Senhor. Eu e minha família serviremos ao Senhor. Se você serve ao Senhor, o fundamento da sua família é o filho. Então o reino do Pai se estabelece sobre o fundamento do Filho, e o Espírito Santo habita nessa casa, que são pessoas. Papai está dizendo que você e sua família irão servir ao Senhor, terão um altar de adoração e tem um encargo divino para a terra.
Papai está dizendo: eu quero salvar a sua casa. Papai está dizendo: eu quero salvar a sua família. Papai está dizendo: eu quero que a salvação hoje entre na sua casa. E que todas as trevas, que toda a distância da presença, que todo o mal que tem operado, Papai está dizendo hoje: eu vou salvar sua casa. Eu vou alcançar corações na tua casa. Maramaico suekai. Eu vou libertar a sua casa do império das trevas e vou transportar você para o reino do Filho do meu amor. Eu vou transportar a sua casa do império das trevas para o reino do Filho do seu amor, na qual há redenção e remissão de pecados. Papai está dizendo: eu vou salvar a sua casa. O meu filho Jesus, ele vai resplandecer em corações que ainda estão em trevas, distantes, sem entendimento. Papai está dizendo: a minha salvação vai chegar na tua casa. A tua casa, ela não vai estar sobre o domínio do império das trevas, nem sobre o poder do pecado, nem sobre a influência do sistema do mundo. Eu vou salvar a sua casa. Eu vou transportar a sua casa para o reino. Eu vou salvar seus filhos. O meu filho, ele vai entrar em corações que estão ainda na escuridão, e a luz do Evangelho vai trazer a luz de entendimento para os filhos, para os seus filhos. Papai está falando. Maramai kousu yekai. Em maridos, em esposas. Manai kousu yekaramasu yekai. Os olhos do entendimento vão se abrir. O príncipe deste mundo que está cegando o entendimento dos incrédulos, Papai está dizendo, vai ruir hoje, vai soltar hoje. Rai kousu yekai. Eu vejo salvação chegando na tua casa. Ah, meu Deus, a visão que eu tenho é de uma grande luz que agora entrou na tua casa. Ah, meu Deus, a luz do Senhor entra na tua casa. Está dissipando as trevas, aleluia, está agora dissipando, está trazendo entendimento. A partir de hoje, Ricai, a partir de hoje, pessoas que moram com você na sua casa vão começar a ter experiências sobrenaturais com Jesus, quebrantamento sobrenatural com Jesus, arrependimento, entendimento, porque a luz do Senhor está entrando agora no seu lar. A luz do Senhor vai resplandecer corações. Rai kousu yekai. Porque você e tua casa vão servir ao Senhor. Josué 24:15. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Rai kousu yekai. Meu Deus. Manai kousu yekai. Rai kousu yemai kousu yekai. Ah, meu Deus, eu vejo a luz do Senhor resplandecendo agora, entrando e dissipando as trevas, afastando o mal, desprendendo hoje, manaico, essas garras malignas que estavam prendendo a salvação da tua casa. A salvação da tua casa. Ah, meu Deus, teu marido vai
conhecer Jesus e vai descer as águas e vai ser cheio do Espírito Santo. Tua esposa vai conhecer a Jesus, vai descer as águas e vai ser tremendamente cheia do Espírito Santo. Teus filhos vão conhecer a Jesus, vão descer as águas e serão filhos cheios do Espírito Santo de Deus. Tua casa é uma casa que tem aliança com o Senhor. Tua casa tem aliança no Senhor. Porque tua casa é uma casa salva. Tua casa é uma casa que tem aliança. Tua casa é lavada e remida pelo sangue do Cordeiro. Salvação na tua casa. Tua casa vai voltar à presença gloriosa. Portanto, cada um de vocês ame a sua mulher como a você mesmo. E a mulher trate o marido com todo respeito. Efésios 5:33. Portanto, cada um de vocês também ame a sua mulher como a você mesmo. E a mulher trate o marido com todo respeito. Efésios 5:33. Salvação hoje está entrando na tua casa. Restauração hoje está entrando na tua casa. Restituição hoje está entrando na tua casa. Papai disse: a sua família, ela vai me servir. E a tua família, ela tem um encargo divino. Mas no princípio da criação, Deus os fez homem e mulher. Por esta razão, o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher, e os dois se tornarão uma só carne. Assim eles já não são dois, mas sim uma só carne. Portanto, que Deus uniu, ninguém o separe. Marcos 10, do versículo 6 até o versículo 9. Eu vejo restauração de unidade nesse casamento. Eu vejo todo espírito que causa divisão. Que não está no fundamento de Cristo, que quer causar divisão, que quer causar separação, que quer causar divórcio. Eu vejo unidade desse homem e unidade dessa mulher. Eu vejo os dois na presença, buscando a mesma presença, buscando o mesmo fundamento, buscando os mesmos princípios, e eu vejo uma conformidade de unidade sendo restaurada na tua casa. Onde o homem e a mulher andam lado a lado, oram juntos, buscam a mesma presença, buscam o mesmo fundamento, buscam o mesmo espírito,
buscam a mesma fé. Porque a unidade do casamento está entre esse homem e essa mulher, buscam a vontade única do Senhor. Quando os dois buscam a vontade única do Senhor, há unidade no casamento. Quando os dois buscam, juntamente com a presença, a vontade do Senhor, se estabelece a unidade. Porque o interesse dos dois é a vontade do Senhor. A vontade do Senhor traz unidade no casamento. Papai vai restaurar famílias aqui. Papai vai salvar famílias, mas papai vai restaurar famílias aqui. Os filhos são herança do Senhor. Uma recompensa que Ele dá. Como flechas nas mãos do guerreiro, são os filhos nascidos na juventude. Como é feliz o homem que tem a sua aljava cheia deles, não será humilhado quando enfrentar seus inimigos no tribunal. Salmos 127, do versículo 3 até o 5. Os filhos são herança, são recompensa, são flechas para serem preparadas, para serem fundamentados, para serem lançados para o cumprimento de um propósito. O Senhor vai alcançar os seus filhos. O Senhor vai trazer salvação nos seus filhos. Os seus filhos não irão se perder nas trevas. Hoje vocês estão prostrados e vocês estão abrindo um portal de intercessão pelos seus filhos. E os seus filhos serão abraçados pelo amor de Deus, pela glória de Deus, pela experiência com Jesus. Não desistam, diz o Senhor. Hoje essa luz de Jesus, ela está tomando a tua casa. Ah, meu Deus. Seus filhos é uma geração bendita. Ah, eu vejo seus filhos tendo experiências com Jesus, se aquebrantando e dizendo: pai, mãe, eu tive uma experiência com Jesus. Você vai estar no dia do batismo nas águas do teu filho. Você vai ver o teu filho ser tomado pelo Espírito Santo. Você vai ver o teu filho cheio de dons e orando em línguas. Você vai ver o teu filho e a tua filha em santidade. Você vai ver o teu filho e tua filha amando a presença. Oh, papai está falando no jardim da presença e da glória. Tua família é uma base do reino de Deus na terra. Você tem uma incumbência divina.
tua casa, ela vai ser uma plataforma de instrução do reino de Deus. Tua casa vai ser uma plataforma de fundamento de Cristo, onde os seus filhos receberão fundamento, onde os seus filhos aprenderão a buscar a presença, porque tua casa é um lugar de se encontrar no jardim da presença e da glória, onde o Pai está, onde Jesus está, guiado pelo Espírito Santo, fundamentado na palavra. Instrua a criança segundo os objetivos que você tem para ela, e o mesmo com o passar dos anos não se desviará deles. Provérbios 22:6. Nossa família não é das trevas, não é do império das trevas. Nossa família não está dominada pelo poder do pecado. Nossa família é do Senhor. Nossa família é do Senhor. Nossa família, ela vai andar em obediência e santidade. Ah, meu Deus, papai está dizendo a projeção dele para a tua família. Você pode estar dizendo, mas eu olho para minha família, é tão distante tudo isso, mas o papai está dizendo hoje que chegou a hora. Papai está dizendo hoje que a salvação chega até a tua casa. Você precisa receber essa palavra, você precisa abrir os braços e dizer, eu recebo a salvação na minha casa. Maramai, Koshuyekai. Manai, Koshuyekai. Nós vamos cuidar da nossa família. Mas se uma viúva tem filhos ou netos, que estes aprendam primeiramente a pôr a sua religião em prática, cuidando de sua própria família e retribuindo o bem recebido de seus pais e avós, pois isso agrada a Deus. 1 Timóteo 5:4. Maiko suyekarama suyemarama suyekai. Primeira Timóteo 5:4. Se alguém não cuida dos seus parentes, especialmente dos de sua própria família, negou a fé e é pior que um descrente. 1 Timóteo 5:8. Maiko suyekaramasu yekai. Miko suyekaramasu yekai. Se alguém não cuida dos seus parentes, especialmente dos de sua própria família, negou a fé e é pior que um descrente. Honra a família. Cuidado com a família. Intercessão pela família. Adoração na família. Tua família
é o teu sucesso, tua família é o teu patrimônio. Nós não perderemos a nossa família para as trevas. Nós nos humilharemos na presença do Senhor. E através do portal de humilhação na nossa casa, onde você derrama suas lágrimas, onde você se humilha, esse portal de respostas do Senhor vai se abrir sobre a sua família. E a salvação hoje está chegando a corações em pessoas da sua casa. O inimigo não vai tomar tua casa, não vai destruir sua família, não vai desmantelar tua família. Nós vamos pelejar em humilhação, independência até o fim. Maramai Kouxuiekai. Hoje a salvação está apontada para sua casa. Está apontada para minha casa. Está apontada para minha parentela inteira. Maico Xuieramaço Iekai. Se você constantemente tem um altar com o papai em casa de humilhação, tua casa vai ser tomada, vai ser consagrada pela glória de Deus. Não deixe de se humilhar na presença, de se render na presença, de depender na tua família, na tua casa. Não deixa, Senhor, a glória de Deus, a salvação, todo mal seja repreendido agora na autoridade do nome de Jesus na tua casa. Toda ação das trevas seja dissipada agora sobre a sua família. Raico, toda miséria que está tentando rondar sua casa, seja repreendido na autoridade do nome de Jesus. Toda discórdia, todo espírito de divórcio, toda contenda, toda desonra, maraico, toda mentira, toda imoralidade, raico suiemaico suiekai, seja repreendido hoje na autoridade do nome de Jesus. Nós nos humilhamos diante da presença, independência. Está sobre a sua família hoje. Você é uma torre viva, que pode ser só você ainda torre viva na sua família, mas o Senhor vai levantar o teu esposo, vai levantar a tua esposa, vai levantar teu filho, vai levantar teus pais, Maico Suiekai, porque nós nos humilhamos pela salvação da nossa casa. Tem um altar de adoração que vem sobre nossa família, porque tem alguém se humilhando, tem alguém que se humilha na presença, que se encontra com o papai, Maraico Suiekai, e que tem se humilhado na presença, e dizendo: papai, salva minha casa, salva minha casa, a minha casa é tua, ela não é do inimigo. O meu marido é teu, ele não é do inimigo. O meu filho é teu, ele não é do inimigo. Os meus pais são teus, eles não são do inimigo. Senhor, eu me humilho na tua presença. Ah, eu vejo muitos batismos nas águas esse ano, a partir desse dia.
Eu vejo vocês testemunhando vários batismos que vão acontecer nos lares das Torres Vivas. Rai, Kousu, Yekai. Vários batismos nas águas vão ser milhares. Uma família que é o canal da existência de Deus, que é o canal do governo de Deus. Uma família sacerdotal, que recebeu o sacerdócio santo e real. Maramai, Kousu, Yekai. Eu vejo milhares de batismos nas famílias das Torres Vivas. Meu Deus, eu vi as pessoas de branco preparando para ser batizado agora. Várias. Meu Deus, eu profetizo sobre a sua família. Eu profetizo sobre a sua família a partir de hoje. Tem um portal de salvação aberto através de Cristo na tua família. A salvação está apontada para a sua casa. A restauração e restituição está apontado para a tua casa. Maramai, Kousu, Yekai. Rikai Suyemai Kousu, Yekai, está apontado para a tua casa. Mai Kousu, Yekaramasu, Yekai. Meu Deus, salvação. Dons espirituais, meu Deus, libertação, cura, estão apontados para sua casa. Salvação, restauração e restituição estão apontados para sua casa. Salvação, restauração e restituição estão apontados para sua família. Meu Deus, Karamai, Kousu, Yekaramasu, Yekai. Nós declaramos, Senhor, é o que você mais deseja, é o que você sonha, é o que você mais deseja, é o que você sonha no Senhor para sua casa. Eu e minha casa serviremos ao Senhor juntos, na mesma presença do Papai, no mesmo fundamento que é Jesus, no mesmo Espírito, no mesmo batismo. Mai Kousu, Yekaramai Kousu, Yekai. A salvação, restauração e restituição sobre a sua casa. Maramai Kousu, Yekai. Salvação, restauração e restituição. Papai está falando no jardim da presença e da glória. Maramai Kousu, Yekai. O nome da tua família vai estar escrito no livro da vida. O nome da tua família vai estar escrito no livro da vida. O nome da tua família vai estar escrito no livro da vida. O nome da tua família vai estar registrado no livro da vida, porque foi salva por Jesus Cristo, foi lavado e remido pelo sangue do Cordeiro, foi perdoado, justificado, e agora vai ter o selo do Espírito Santo habitando. Aramai Kousu, Yekai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, você precisa crer nessa manhã. Reconciliação de pessoas que se afastaram da sua família, que se reconciliem com o Senhor, que caia todas as escamas das trevas do engano, que distancie essa pessoa da comunhão com a presença do Papai, com a comunhão do corpo de Cristo, em nome de Jesus, vai cair por terra hoje essas escamas.
Raiko Shuye Karamasu Yemai. Maramai Koshuyekai. Aleluia. Karamai Koshuye Karamasu Yekai. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Salmos 127:1. Inútil vos será levantar de madrugada, repousar tarde, comer o pão de dores, pois assim dá ele aos seus amados, enquanto dorme. Maramai Koshu Yekai. Nossa família não é das trevas. Nosso esposo, nossa esposa, nossos filhos, nossos pais, não. Eles são do Senhor. Pai, eu quero agora, na autoridade do nome de Jesus, eu quero, na autoridade que foi delegada a nós através do nome de Jesus, nós estamos conectados em fé na autoridade que foi nos delegada através do nome de Jesus. E nós declaramos agora, Senhor, a concordância com o que o Senhor está falando no jardim. Nós declaramos hoje sobre o Brasil. Nós declaramos sobre a nossa nação e nações da terra. A salvação de famílias hoje. A salvação de pessoas que estão completamente afastadas da presença. Pessoas que estão ainda no domínio do império das trevas, dominada pelo poder do pecado, influenciado pelo sistema do mundo. E ali há espíritos das trevas influenciando a alma carnal de milhares de pessoas. Essa pessoa, quando está na família, Senhor, ele tem sido um canal para resplandecer as trevas, para andar somente na vontade da alma carnal, para andar sem propósito. Mas hoje nós entramos em concordância com os demais intercessores, e agora nós declaramos, Senhor, solta agora o príncipe deste mundo que tem cegado o entendimento do incrédulo, solta agora na autoridade do nome de Jesus, que Cristo seja resplandecido no coração, que Cristo agora ilumine os olhos do nosso entendimento, e que venha salvação agora sobre a sua família, que venha salvação sobre essa pessoa agora, porque se essa pessoa hoje faleceu o corpo, Senhor, o nome dessa pessoa não está no livro da vida, o nome dessa pessoa não está escrito no livro da vida. Essa pessoa não foi perdoada, não foi justificada, não foi alcançada, não tem aliança com o papai de filho. Por isso, em nome do Senhor, solta agora na autoridade do nome de Jesus. Solta agora na autoridade do nome de Jesus agora. Solte agora o príncipe deste mundo que cega o entendimento do incrédulo. Solta agora na autoridade do nome de Jesus. Tua família é o lugar onde o Senhor reina, é o lugar onde a glória de Deus é estabelecida, é o lugar onde Jesus é o Senhor. Você está agora na presença, liberando decreto sobre a sua família, liberando a verdade da palavra sobre a sua família.
É o Senhor Jesus que reina a tua casa. É o Senhor Jesus que é o Rei Senhor da tua casa. Ah, meu Deus, é o governo de Deus que está sobre a sua família, em nome de Jesus. Solta esse homem, solta essa mulher, solta esses filhos, solta essa parentela, solta agora, na autoridade do nome de Jesus, que venha salvação plena na tua casa, que a glória de Deus venha tomar os membros da sua família, e que aqueles que estão distantes vão ser salvos, aqueles que estão afastados, que reconciliem com o Senhor, quebrantados, se humilhando no Senhor, vão se reconciliar com a presença e também com o corpo de Cristo. Em nome do Senhor Jesus Cristo, agora nós declaramos sobre a sua casa: solta Satanás agora, solta a mente dessa pessoa, solta essa vida agora na autoridade do nome de Jesus, solta agora na autoridade do nome de Jesus, e você vai ficar posicionado em adoração, você vai ficar posicionado em santidade, você vai ficar posicionado em obediência. E o Senhor vai honrar a tua santidade, a tua obediência e a tua fé. O Senhor vai honrar a tua busca. O Senhor vai honrar a tua posição. O Senhor vai honrar a tua posição de adoração e de intercessão. O Senhor vai honrar esse... Oh, meu Deus! Eu vejo pessoas que se humilham na presença. O Senhor vai honrar. Não desista da sua família. Rai, colcho e ecai. Não desista do marido, da esposa, dos filhos, dos pais. Não desista. Maramaico, anjos do Senhor estão sendo posicionados sobre as famílias. Anjos do Senhor estão posicionados na minha casa e na sua casa. Anjos do Senhor têm o nosso endereço. Maramai, Kosu, Yekai, em nome de Jesus, eu me humilho na minha casa diante da presença, eu me humilho, eu intercedo em nome de Jesus. Rai, Kosu, Yekai, já vai intercedendo pelos filhos, já vai declarando as verdades do Senhor sobre os filhos, já vai declarando e decretando: não desista nunca. Tenha esse olhar, mas para isso você tem que ter um altar de adoração na tua casa, para governar. Manaico, o lugar onde você adora, onde você profetiza, onde você libera decreto, onde a glória de Deus é atraída, quando você está se humilhando na presença e adorando, aonde a glória de Deus toma a tua casa, os anjos operam na tua casa e na tua família, aonde a cura, aonde há libertação, aonde há prosperidade do Senhor. Ah, meu Deus, Rai, Kosu, Yekaramasu, Yekai, teu filho, ele é salvo já em Jesus Cristo pela fé, tua filha é salva em Jesus Cristo pela fé, é reconciliado com a presença. Solta Satanás esse jovem, solta Satanás esse filho, solta Satanás agora essa criança, em nome de Jesus, solta agora na autoridade do nome de Jesus, porque essa família é do Senhor, essa família é de Jesus, solta agora na autoridade do nome de Jesus Cristo, é na autoridade do nome de Jesus, teu lar, tua família é do Senhor. Manai, colcho, yekaramasu, yekai. Oh, meu Deus, Maramasu e Caramacho é onde você precisa se posicionar, onde você mora, tua casa, tem altar de adoração e de humilhação, onde você congrega, tem altar de adoração e de humilhação, e na sua cidade, pela sua cidade, tem altar de adoração e de humilhação. Manaico, eu me humilho na tua presença, papai, na minha casa. Maramaico, xuiekaramasu, iekaramasu, iekai. Tua casa é salva. A presença está ali, a glória de Deus está ali.
é um lugar de adoração, um lugar de intercessão, um lugar de humilhação, um lugar de quebrantamento. Todas as pessoas que entrar na tua casa, elas vão ser impactadas pela glória de Deus que você está gerando por esse altar, por essa humilhação. Teus filhos vão entrar na tua casa e ali vai ter um altar de oração, de adoração permanente. A glória de Deus vai consagrar a sua família. Maramai Koshuyekai. Teu esposo vai ver a diferença, tua esposa vai ver a diferença, seus filhos verão a diferença, sua família verão a diferença, porque você anda com Jesus, porque você anda guiado pelo Espírito Santo, porque há poder do Espírito Santo sobre você, porque há fruto no Espírito Santo através de você. A tua família vai comer do fruto do Espírito Santo que é liberado através da tua vida. A tua família vai comer do fruto do Espírito Santo que é liberado através da tua vida. Tua família vai ser impactada pela glória de Deus e pelo fruto do Espírito Santo que nasce a partir de você. Pelo fruto de Cristo que nasce a partir de você. Porque você tem o fruto do Espírito, mas você tem o fruto de Cristo, porque você está ligado na videira. Teu marido, ele vai comer do fruto do Espírito e do fruto de Cristo. Tua esposa, ela vai se alimentar do fruto do Espírito e do fruto de Cristo. Eles vão experimentar. E vai experimentar do amor de Deus através de você. Quando você abraçar teu filho, o teu filho vai ser tomado pela glória. Quando você abraçar tua esposa vai ser tomada pela glória. Quando você abraçar teu esposo vai ser tomado pela glória. Quando você abraçar seus pais vão ser tomados pela glória. Maramai Koshuyekai. Porque é dentro da tua casa que o Senhor vai fazer uma obra linda. É dentro do seu lar que o Senhor vai fazer uma obra completa, uma obra plena. Rai Koshuyekai. Oh meu Deus, hoje tudo vai mudar. Ana Paula Guimarães, olha o que o Senhor está falando. Pastor Vadinho, olha o que o Senhor está falando. Moacir Filhão, olha o que o Senhor está falando. Tudo vai mudar. Você vai começar hoje. Teu comportamento vai ser hoje através do fruto do Espírito. Teu caráter vai ser hoje através do fruto de Cristo, da videira. Você vai servir sua casa. Você vai servir sua família para o Senhor. Você vai servir ao Senhor servindo a sua família. Você vai servir ao Senhor servindo a tua família. Você vai servir ao Senhor servindo a sua família, conduzindo a tua família para o ambiente da glória, conduzindo a tua família a conhecer Jesus. O Espírito Santo vai te dar sabedoria. E, oh meu Deus, Maramai Koshuyekaramasu Yekai. Aleluia! Eu profetizo que toda a tua família não só vai estar na presença e com Jesus, mas toda a tua família vai congregar no corpo de Cristo. Eu profetizo que não só a tua família vai servir ao Senhor, tua família vai servir a Cristo, mas toda a tua família vai congregar, toda a tua família. Vai vir uma sabedoria de Deus fenomenal sobre você. Rai Koshuyekai. Mikosuyekaramasu Yekai. Você vai servir sua família como nunca. Você vai servir a tua mulher como nunca. Você vai servir o teu esposo como nunca. Você vai servir os teus filhos como nunca. Você vai servir. Maramai Koshuyekai. Rikai Suyekai, você vai ser o maior na tua casa, porque o maior é aquele que serve. Rikai Suyekai, oh meu Deus,
Você vai ser o maior na tua casa, sabe por quê? Porque o maior é aquele que serve. Michael Shuyekai. Você hoje tem uma nova perspectiva do céu na tua casa. Essa é a perspectiva que o Senhor está trazendo, esperançosa, salvífica, que restitui, que restaura. Fica com essa palavra de Deus para sempre. Ricai Suyemai. E não deixe nenhum dia de adorar na tua casa, nenhum dia de buscar a presença, nenhum dia de amar a Deus, de andar com Jesus, nenhum dia. Ricai Suyemai, Kosuyekai. Ah, meu Deus, papai vai fazer uma obra tremenda na família. Maramai Kosuyekai. Rikosuyemai Kosuyekai. Você vai servir sua família. O caráter de Cristo vai tomar o teu caráter. Ah, meu Deus, a unção do Espírito vai tomar suas emoções. O fruto do Espírito vai nascer de você. E o fruto de Cristo vai nascer de você. Tua família vai experimentar do fruto de Cristo e do fruto do Espírito. Eles vão experimentar todo dia, você adorando ali todo dia. Você não vai ser áspero, você não vai ser grosso, você não vai ser estúpido. Não, porque hoje tem cura tocando você para você servir sua casa. Cura tocando você para você servir sua família. Rai kosu yekai. Mikosu yekaramasu yekai. Mas você só vai conseguir se você estiver na presença. Se você estiver se humilhando, se você estiver se esvaziando de você. Se você andar com o Espírito Santo. E se você ter Cristo como modelo. Maramai, korikosu yemai, koshu yekai. Você vai servir teu marido como nunca você serviu. Você vai servir sua esposa como nunca você serviu. Você vai servir seus filhos como nunca você serviu. E você, filhos, vai servir o seu pai e sua mãe aí na sua casa como nunca você serviu. Você precisa disso, diz o Senhor. Rai kosu yekai. Manai kosu yekai. Alguém tem que se levantar aí. E esse alguém é você, Torre Viva. É você, Torre Viva. Mai kosu yekaramai suyekai. Nós vamos tomar nossos lares para o Senhor. Nós vamos tomar nossos lares para o Senhor e para o reino de Deus. Nós vamos conquistar nossos lares para o Senhor e para o reino de Deus. Oh! Maramai kosu yekai. Senhor, que venha cura hoje sobre os enfermos, cura hoje sobre os doentes, de cada Torre Viva, mas do Brasil e das nações, leitos vazios e pessoas curadas, na autoridade do nome de Jesus. Declaro sobre, Pai, Naviraí, sobre Bonito, sobre Miranda, sobre o Mato Grosso do Sul, você declara sobre a sua cidade, sobre o seu estado, você declara sobre a nação que você está. Leitos vazios e pessoas curadas na autoridade do nome de Jesus. Cura das doenças, cura do Covid, cura das enfermidades, cura do câncer, cura do reumatismo, cura desse mioma, cura dessa enfermidade autoimune, em nome do Senhor Jesus, Pai. Em nome do Senhor Jesus, nós estamos em concordância. Cura sobre a tua vida, cura de toda doença sobre a tua vida, cura sobre a nossa nação, cura sobre a nossa cidade, cura sobre os hospitais. Levanta, toma teu leito e anda na autoridade do nome de Jesus. Nós cremos em Jesus, cremos no seu nome e vemos o Senhor já agindo. Rica, e as pessoas vão diminuir da procura dos hospitais, vão diminuir da procura das UTIs. Eu declaro esse esvaziamento nos leitos. Eu declaro esvaziamento nos leitos. Porque as pessoas estão sendo curadas em nome de Jesus. Eu declaro esse esvaziamento no leito. Cura em nome de Jesus. Em nome de Jesus.
Eu declaro esvaziamento dos leitos em Naviraí, em Miranda, em Bonito, no Mato Grosso do Sul. Eu declaro esvaziamento dos leitos em nome de Jesus. Porque a igreja está orando por cura. Ela está posicionada. Reikai, suiekarama, suiekai. Em nome de Jesus, meu Deus. Testemunhos chegando. Minha irmã Michele foi curada. Minha irmã Michele foi curada de Covid. E também de uma enfermidade muscular. Ela teve alta ontem. Glória a Deus. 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 Nós profetizamos os esvaziamentos dos leitos sobre as nossas cidades, sobre o nosso estado, sobre a nossa nação, sobre a nação que você está. Você é uma torre viva, posicionada no altar do jardim da presença e da glória, que se humilha, e por isso que o Senhor ouve dos céus e tem tocado a terra. Em nome de Jesus, nós declaramos o esvaziamento dos leitos sobre a nossa nação, sobre a nossa cidade. Leitos vazios e pessoas curadas. Em nome de Jesus, nós declaramos agora sobre você, e você vai decretando. Em nome de Jesus, nós declaramos o esvaziamento dos leitos. Leitos vazios e pessoas curadas. Torres vivas posicionadas em humilhação na presença. Torres vivas posicionadas em quebrantamento na presença. Torres vivas posicionadas em dependência na presença. Torres vivas se enchendo da palavra e do Espírito. Se humilhando. E exercendo autoridade. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Nós declaramos o esvaziamento dos leitos. Eu declaro sobre Naviraí o esvaziamento dos leitos. Eu declaro sobre Bonito e Miranda os esvaziamentos dos leitos. Você vai declarando sobre a sua cidade. Você vai declarando sobre o Mato Grosso do Sul. Eu declaro, e você sobre o seu estado. Vai declarando sobre a nação que você está. Raico, Xuiemaico, somos milhares de torres vivas no Brasil e nas nações. Milhares, milhares, Caramai, Coxo, Iecai, em nome de Jesus. São 365 madrugadas do ano. O Senhor tem nos posicionado 365 madrugadas do ano, torres vivas juntas. Maramai, Coxo, Iecaramacho, Iecai, aleluia. Nós declaramos. Pai, eu quero agora repreender todo espírito de miséria. Eu quero repreender todo espírito de falência sobre a tua casa. Eu repreendo agora todo espírito de miséria, todo espírito de falência sobre a sua casa. Espírito de miséria, sai agora. Espírito de falência, sai agora na autoridade do nome de Jesus. Eu declaro repreendido. Eu quero repreender sobre a sua casa espírito de miséria e espírito de falência. Eu declaro repreendido agora sobre os teus celeiros, sobre a sua dispensa, sobre os teus negócios, sobre a sua empresa, sobre o seu trabalho. Eu repreendo agora na autoridade do nome de Jesus. Espírito de miséria e espírito de falência, sai agora na autoridade do nome de Jesus. Sai agora na autoridade do nome de Jesus. Não aceite. Você cumpre o princípio. Porque hoje a nossa oração é: pão nosso de cada dia nos dai hoje. Nós oramos e reconhecemos o nosso Deus e Pai como nosso provedor, como provedor do Brasil, como provedor daquele que confia e tem fé, porque confiamos no Senhor. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Nós oramos hoje. Você ora comigo hoje. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. A provisão vem de Deus para nós, mas é uma provisão nossa.
é uma provisão de uma igreja que ora com mentalidade para compartilhar coletiva. Nós oramos por uma provisão nossa, para nós, para o povo de Deus, para o Brasil. Nós oramos hoje. Você, toda vez que você ora, pão nosso de cada dia nos dai hoje, você está abrindo um portal de confiança com Deus, dizendo: o Senhor é o meu provedor, eu confio em Ti, eu dependo de Ti, pão nosso de cada dia nos dai hoje. Mas Senhor, eu peço um pão coletivo, eu peço um pão porque eu quero compartilhar esse pão, eu peço um pão porque eu também quero que esse pão se torne semente, porque eu quero ser um canal da provisão de Deus na terra, porque eu quero ser um administrador de Deus na terra, eu quero ser mordomo, eu quero, Senhor, também ser um canal da provisão. Eu peço um pão nosso, uma parte desse pão, outra parte desse pão você vai semear, e outra parte desse pão você vai poupar. Nós declaramos aí na autoridade do nome de Jesus. Rai kouxuie kai, manai kouxuie karamasu ye kai. Nós declaramos na autoridade do nome de Jesus. Porque você é mordomo fiel do Senhor, você é um administrador do reino, você é um gestor do reino, você é um destinador de recursos. Eu profetizo, em vez de dívidas, você vai ter reservas de recursos. Eu profetizo, a partir de hoje, em vez de dívidas, você vai ter reservas de recursos, você vai ter pão para comer, você vai ter semente para semear. Você vai ser aquele que vai administrar com abundância as riquezas das nações. Porque você é um semeador de Deus na terra. Você é um administrador de Deus na terra. Eu profetizo sobre o seu trabalho, sobre o teu empreendimento, sobre a tua empresa, sobre os teus negócios. Eu profetizo grandes ideias que vão surgir nesse tempo. Em nome de Jesus, grandes ideias que vão surgir nesse tempo. Você não vai aceitar esse espírito de miséria, nem de fracasso. Não aceite. Você vai se levantar de novo na força do Senhor. Você vai se levantar na força do Senhor. Você vai cumprir os princípios. Em nome de Jesus, você vai ser semeador através do teu dízimo, porque é a prática de um princípio de honra. Você vai ser semeador através da oferta em missão global, porque é uma prática do princípio da alegria. Você vai ser um semeador através da primícia, aquele que ministra a mensagem, a qual você pratica essa prática por honra. Você vai semeador em ofertas de justiça, através da esmola, através do órfão, da viúva e do necessitado. É uma restituição financeira na tua vida. Há uma restituição financeira na tua vida. Em nome de Jesus. Porque você é mordomo de Deus. Eu declaro sobre você. Dívidas, você vai pagar, em nome de Jesus. Declare: Senhor, Senhor, em vez de dívidas, eu terei reservas de recursos, pão para comer e semente para semear. Eu vou ser administrador teu, Senhor. O Senhor vai confiar nas minhas mãos recursos, porque dos recursos, uma parte eu vou poupar, outra parte vai ser pão para você, outra parte vai ser semente. Eu declaro sobre você que é Deus que dá semente para semear. É Deus que dá pão para aquele que tem fome. 2 Coríntios 9, 10 e 11. E Ele vai multiplicar a tua sementeira para gerar uma colheita por causa da tua generosidade. Em nome de Jesus, você está sobre essa palavra. Vai ter um sobrenatural do Senhor sobre a tua vida financeira. Eu vou profetizar todo dia. O Senhor disse: profetiza todo dia, Cris, porque o meu povo não é mendigo, o meu povo é filho, é herdeiro.
Você vai começar em processos, em degrau, mas você vai começar, você vai subir o degrau da vida financeira, sim, porque você é um administrador do reino de Deus. E você não vai deixar de praticar o princípio do dízimo, da oferta, da primícia, da esmola, do órfão, da viúva e do necessitado.